Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje estou mostrando pra vocês como é feita a colheita do café e lá no secador, tá bom? Acho que vai ter que jogar um pouquinho. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is. Então, aqui ó, esse secador já tá secando. Aí quando ele acabar de secar, aí vai jogar aqui dentro, ó. Aí quando jogar aqui dentro, que é um buraco, aí vai lá pra aquela caixa. E daquilo, aí vai essa máquina vai tirando a casca do café. Aí já sai pilado. Aí já sai aqui não. A maquininha pilada. Então, meus amores, esse foi mais um vídeo aqui no canal. Espero muito que vocês tenham gostado. Já deixe seu gostei, se inscreva aí no canal para estar me ajudando. E até o próximo vídeo.